La próxima noite em Cochambi, Jair e Alexandre, treinador. Vai Guerreiros USA. Na próxima luta em questão, a Thaís de Lucas, Brasil. Cristian Ortega, Peru. Na próxima luta em questão, Jair de Alexandria, Canadá, vai no Rio, USA.
Okay, so this is the next match. Okay. Pela próxima luta ele costuma. Right, this is yours. Fernando Nibali, Equador. Flaviana